E a pedido do Walter Gamer BR, será desenhado uma Scania 113H. We'll be right back.
Invincible. E aí, gostou? Então deixe seu like aí no vídeo. Se não é inscrito, se inscreva no canal, pois assim você sempre será notificado quando tiver um vídeo novo. Não se esqueça também de compartilhar o vídeo para ajudar na divulgação. Então é isso, falou, até o próximo vídeo e fui!